Senhor Jean-Marie? Senhor Jean-Marie trouxe um boneco recheado de vírus dos humanos. Que não, Marshall! Com esse líquido guimavírus, façam todo e qualquer tipo de vírus. O que estão esperando? Vamos depressa! Cancenoide, você é um pedaço de vírus. Espalhe esse guimavírus entre as crianças indefesas. E tão logo ele penetre no corpo, elas espirrarão e sofrerão com febre alta. E quero verificar se após 24 horas vão enfraquecer e morrer. Se esse experimento der certo, espalharei o guimavírus no mundo inteiro. E os tolos dos humanos vão pensar que é um simples resfriado e não terão resistência. Vão ser arruinados! Vaca Zenoide! Ah, eu não entendo. Por que essa epidemia de resfriado de repente? Yoko, isso é um caso muito sério. Será que não é trabalho do pai ou não? Eu sigo aquele homem. E você cuida das crianças. Sim. Espere! Espere, por favor!